vir fazer uma faxina na lavanderia. Não que os outros cômodos não estejam precisando, pelo contrário, o quarto, a cozinha, o banheiro, enfim. É, estão todos precisando de uma limpeza caprichada, como eu fiz aqui hoje. Mas como eu tinha falado para vocês no vídeo anterior, a lavanderia estava necessitada, ok? Como vocês puderam ver, eu limpei a minha máquina. Dessa vez, limpei com Cif cremoso. Não costumo, porque eu sei que ele é um pouco abrasivo, gente. Só que quando eu vejo que ela tá bem amarelada, não tem outro jeito, ok? Eu venho com Cif cremoso. Passei também nas paredes, tá? No azulejo aqui da pia, passei na pia também e lavei o piso com Cif cremoso com cloro, porque além de limpar, ele dá aquela desinfetada super bacana, tá? E para dar aquele cheirinho maravilhoso que dura horas e horas, eu usei, gente, deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu encontro ele. Olha, já tá até no final, ó, esse aromatizador com óleo de capim-limão. Ele é germicida e bactericida. Gente, desses aromatizador, esse daqui é o único que eu gosto. O de lavanda, que é um dos meus cheirinhos preferidos, é muito forte, eu não aguentei o cheiro, tá? É, então é isso, gente. Limpei também, acabei limpando também as paredes, que essa tinta aqui, o moço colocou, se eu não me engano, o nome é Lique Brilho por cima, e ele disse que eu poderia limpar, que com certeza não iria danificar. E assim eu fiz, eu peguei o pano, né, lavei, depois que eu tinha passado no piso, eu passei ele na parede e dei uma super clareada. Meninas, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Nessa prateleirinha aqui eu já tentei plantar vários cactos e suculentas, só que eu descobri o motivo delas não irem pra frente, não é nem tanto a culpa minha não, tá? É porque, como eu falei pra vocês, essa parede é muito quente, gente, muito quente, e elas acabam que murchando, não tem como. Eu já até desisti. Eu vou deixar esses vasinhos aqui secos, coloridos, por enquanto, pra dar, assim, uma alegrada no ambiente. Mas o meu intuito é comprar cactos e suculentas artificiais com vasinhos brancos ou então colorido mesmo. Não sei, talvez eu compre e coloque até nesses aqui, tá? Mas por enquanto vai ficar assim. Aqui nos produtos de limpeza, gente, como todo mundo sabe, eu deixo à mão, sempre à mão, tá? O sabão líquido, o sabão em pó, o amaciante e vinagre para colocar em algumas manchinhas difíceis, tá? Naquela pré-lavagem que eu faço na roupa. Meninas, a minha lavanderia tá toda perfumada por conta desse comfort. Quem já usou esse comfort, comenta aqui embaixo. Gente, não tem como não fazer propaganda de um produto maravilhoso desse. Como que eu vou esconder um produto desse de vocês, né? Então, se o intuito do canal é esse, gente. Não tem como. Agora sim, um desinfetante comum, tá? Que todo mundo sabe que várias marcas hoje em dia fabricam aqueles produtinhos com cheiro, tá? A partir de hoje eu não vou estar mostrando marca, não. Mas no caso desse comfort branquinho, desse brilhante aqui e desse outro sabão em pó, que é o brilhante roupas brancas e coloridas, meninas, não tem como. Inclusive eu coloquei todos os meus panos de prato de molho aqui com ele. E eu faço da seguinte forma, gente. Quando eu não compro o tira manchas, tá? Que é o preço bem salgadinho, se eu não me engano, mais baratinho, custa de 11 a 12 reais. Eu uso vinagre ou então o bicarbonato de sódio. Nunca uso água sanitária, não. Porque ao invés dela clarear, deixa os panos de prato amarelo. Então eu faço dessa forma, eu deixo aqui por mais ou menos uma hora, depois eu venho e enxago e eles ficam bem branquinhos. Gente, e o bom do sabão em pó brilhante é que ele não deixa aquele mau cheiro. Se vamos supor, se você esquecer suas roupas de molho de um dia pro outro, não vai ficar aquele perfume, claro, mas não fica com aquele mau cheiro que outro sabão em pó deixa, tá bom? Aqui são os paninhos de limpeza que eu deixei de molho, enfim, tá aí tudo limpo. Tem algumas roupinhas aqui ainda pra mim dobrar. Só que eu não vou mais gravar hoje pra vocês, não. Como eu falei, eu vou fazer um cômodo de cada vez e gravo, tá bom, gente? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esquece e já deixa aquele joinha, que é super importante pra divulgar o canal, tá? O YouTube vê isso como uma interação de vocês. E o meu conteúdo vai pra muita gente, que eu sei que vocês querem isso, né? Então, vou ficando por aqui. Um super beijo no coração de todos. Que Deus abençoe a vocês e a família de vocês. E até o próximo vídeo. Ah, não esquece, se você não é inscrito, se inscreve para não perder mais nenhuma novidade do canal. E ativa o sininho de notificação para o YouTube te avisar sempre que eu postar um vídeo, ok? Tchau, tchau. Beijo grande.